Bom, filho, essa mãe era bonita, né? É? Aham. Tu tem uma aparência Vem aqui. maravilhosa. Não patente? Você quer virar zumbi? Nem muito. Vai vir pra cá, patente! O zumbi não morre de manhã? Morre, mas tá de noite. Tá bom. É, gente. Olha, não tem como fazer. Sai da minha cama, ah, Sasha. Não tem pra mim fazer. Dizer, né? Uma palavra. É. Antes de terminar o vídeo. Eu quero que ela esteja muito, muito like nesse vídeo. E no outro também. Né, Sal? Uhum. Agora vamos começar de verdade, né? Aham. Uhum. Vai. Tá, mas eu vou ter. Mas, Saulo, tu tá louco? Nós vamos fazer outro Pode vídeo. Pausa.